Meu compromisso é ser um bom pai, é ser um bom filho, é ser um bom irmão e ser um bom amigo. Quando eu morrer, Mítico, eu quero deixar saudade e quero que, tipo assim, alguma coisa que eu fiz foi útil pra alguém. As minhas costas, mano, eu carrego um mundo onde meu mundo significa família.